A gente somos seres sociáveis, tá? A gente pode passar por alguns momentos que a gente fique sozinho, né? Por algumas fases que a gente passa na nossa vida, mas nós somos seres sociáveis. Todo mundo, independente de quem seja, pode ser a pessoa mais fria que você conheça, mais carrancuda, assim, mais com aquele coração mais fechado. Ninguém quer ficar sozinho, né? Independente de quem quer que seja, né? Independente da posição financeira que esteja, independente, né? De qual maneira seja. Ninguém quer ficar sozinho, porque nós somos seres sociáveis. A nossa natureza é se conectar com alguém.